Boa noite, rapaziada do YouTube. Tamo junto. Vim mostrar mais uma belezura que eu fiz. A lareira. 18 blocos. Fiz um quadradinho, ficou legal. O bloco segura legal mesmo. Aqui extrato de cama que eu fiz, velho, que tinha em casa. Peguei as plantinhas, fiz um jardim. Botei as pedrinhas em volta. Aí, que legal. Tronco, eu cortei aqui no vizinho. Fiz de banco, deu uma decoradinha, ficou legal, entendeu? Pra vocês verem, show de bola. Aqui tem esse buraquinho também. Show de bola, não esquece de deixar seu like lá. Tamo junto. Tamo junto. Desculpa aí, acidentes acontecem. Desculpa aí, mano. Acidentes acontecem. Não ri não, filho. Entendeu? Ó, não esquece de deixar teu like lá não. Mas ficou legal. Tamo junto, hein? Desculpa mais uma vez aí. Deixa teu like. Valeu!